Muito bem, este é o CS 50, e esta é a semana 1, aquela em que você aprende uma nova linguagem propriamente dita, algo que citamos na semana passada. Embora nós realmente brincamos com essa linguagem gráfica conhecida como Scratch, que em si mesmo é uma linguagem de programação. Mas hoje, como prometido, fazemos a transição para algo um pouco mais tradicional, um pouco mais baseado em texto, não baseado em peças de quebra-cabeça ou blocos. Ela é conhecida como C. Esta é uma linguagem mais antiga, já existe há décadas, mas é uma linguagem que está por trás de muitas das linguagens mais modernas de hoje, entre elas algo chamado Python, que também veremos dentro de algumas semanas. De fato, no final do semestre, o objetivo é que você sinta que não aprendeu Scratch, não aprendeu C ou mesmo Python, mas fundamentalmente que aprendeu a programar. Infelizmente, quando você aprende a programar com uma linguagem mais tradicional como essa, há muita distração. Na semana passada, eu descrevi toda a sintaxe, toda essa pontuação estranha, como o símbolo de hash, esses colchetes, parênteses, barra invertida N e muito mais. Bem, hoje não vamos revelar o que todos esses pequenos detalhes significam. Mas na próxima semana, isso não se parecerá mais grego para você, uma língua que talvez você nunca tenha visto ou digitado antes. Mas, para fazer isso, vamos explorar alguns dos mesmos tópicos da semana passada. Então, lembre-se de que, através do Scratch e do conjunto de problemas 1, demos uma olhada em coisas chamadas funções, que são ações ou verbos. E relacionados às funções estavam argumentos, como entradas. E relacionados a algumas funções foram retornados valores, como saídas. Então falamos um pouco sobre condicionais, que são bifurcações na estrada, por assim dizer, expressões booleanas, que são apenas perguntas sim e não, ou perguntas verdadeiro e falso, loops, que permitem que você faça as coisas de novo, variáveis, como em matemática, que permitem armazenar valores temporariamente, e depois até outros tópicos. Então, se você ficou confortável no problema zero e na aula da semana passada, perceba que todos esses tópicos permanecerão com a gente. Então, realmente, hoje é apenas sobre adquirir ainda mais um modelo mental de como você traduz essas ideias em uma nova sintaxe um tanto enigmática. Uma nova sintaxe que, francamente, é realmente mais simples em alguns aspectos que o próprio idioma humano, seja em inglês ou qualquer outro, porque há muito menos palavras no vocabulário. Na verdade, há muito menos sintaxe que você pode ter em, digamos, uma linguagem humana comum, mas você precisa usar essas linguagens de computador ainda mais precisas para que você esteja mais correto e, assim, cuide para que seu código seja bem sucedido ao longo de algumas outras linhas também. Então, se você pensar sobre a última vez que você meio que vagou por aí sem realmente saber o que estava fazendo ou encontrou algo novo, entrando no Harvard Yard pela primeira vez, ou no Old Campus, ou algo parecido, seja em Cambridge ou New Haven, você realmente não precisava saber como fazer tudo como alguém experiente. Você não precisava saber quem era todo mundo, onde tudo estava, como Harvard ou Yale, ou qualquer outra coisa, funcionavam. Você meio que sobreviveu no dia a dia, apenas se concentrando naquelas coisas que importam. Qualquer coisa que você realmente não entendesse, você meio que desconsiderava até que fosse importante. E é isso, de fato, que vamos fazer hoje. E realmente, nas próximas semanas, vamos nos concentrar em detalhes que são inicialmente importantes e tentar só cumprimentar, por assim dizer, detalhes que, sim, eventualmente chegaremos, que podem ser interessantes, mas que, por enquanto, podem ser distrações. E por distrações, eu realmente quero dizer um pouco dessa sintaxe que citei antes.